had not been in it an hour, but scarce a quarter, when the drums came sounding up the street, and then the beat was shorter, for it's up, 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 our colonel cried. It's up, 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 and away then, and it's up, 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 our colonel cried. The morn's our battle day then. Bonnie Lassie, will ye dine with me? Bonnie Lass, will ye lie near me? I'll get all your ribbons free, then the morning E aí pessoal, beleza? Aqui é o Malakai e hoje eu vou apresentar um vídeo especial para vocês. Eu vou mostrar para vocês por que Assassin's Creed 4 ou Assassin's Creed Black Flag foi o melhor jogo que eu joguei em 2013. Esse jogo ele já começa ganhando na história dos jogos pelo fato de ter para todas as plataformas. E detalhe, nenhuma delas teve a versão defasada ou piorada não. Se você jogar ele no PlayStation 3, no Xbox 360, no PlayStation 4 ou no Xbox One, como é o caso dessa gravação que eu fiz direto do Xbox, você não vai ficar com nada a desejar em relação ao gráfico e ao jogo em si. Claro que por ser mundo aberto ele tem lá seus bugs, mas foram poucos os presenciados e detalhe, nenhum dos bugs que eu tive o desprazer de presenciar atrapalhou no meu gameplay. Esse jogo ele tem diversas coisas a ser citadas. Ele é um jogo de aventura com alguns elementos de RPG, como vocês podem ver. Ele tem um minimapa do lado esquerdo, do lado direito ele tem os dois itens principais que estão na mão. Um é considerado a arma e o segundo é considerado o item em si. Como vocês estão vendo na tela, vocês podem pegar tesouros, mapas de tesouro que mostram localizações ou documentos que você pode usar para entender mais ou menos a história do jogo. Assassin's Creed, acredito que todos eles, como eu só joguei o Unity e esse 4, eu não posso dizer com toda certeza, mas acredito que todos eles são referentes a fatores históricos. Até porque ele faz parte de uma empresa chamada Abstergo, que criou uma espécie de máquina que faz com que as pessoas consigam retornar no tempo através de um computador. Isso, claro, para mudar eventos históricos de interesses governamentais ou de forças, pessoas poderosas do planeta. Mudam partes da história para que elas ganhem dinheiro. Vocês percebem que o gráfico do jogo é muito bom e a interação com o cenário é excelente. Ele foi muito bem falado na época que foi lançado. O jogo possui eventos climáticos e a floresta é bastante variada, sendo que tem alterações no cenário para os momentos do dia que você passa. Essa música de fundo está sendo cantada pelo Vane, que é um amigo do Edward. É óbvio que ele está bêbado nesse momento. Você percebe que apesar de ter uma quest principal, você pode perder bastante tempo fazendo outras coisas bestas, como coletar os fragmentos de anjos, coletar as músicas para ensinar os piratas e até os baús. Esse jogo tem quests secundárias bastante interessantes, que faz com que você tenha vontade de jogar ele de forma a completar ele 100%. Ele tem um menu de armas bem elaborado, apesar de não ser tão bom quanto Assassin's Creed 3, pelo que eu vi. Ele tem suas coisas muito boas para ser citadas. Ainda sobre a seleção de itens, você tem a seleção simples, que é através do pad mesmo do jogo, você pode selecionar as armas principais e os itens principais, como as arabatanas, a pistola, lutar de mão ou lutar de espada. Você também pode selecionar mapas de tesouro, aqueles mesmos mapas que você pegou lá atrás para tentar buscar. Uma outra forma de acessar suas armas e equipamentos é pelo Start. Você consegue visualizar as espadas que você tem e que você pode comprar. E também as pistolas que você tem e que você pode comprar. Tá aí aquele erro que eu citei no início do vídeo. Você vê tanto o que está em sua mão como o que está na loja. Por forças do além, você sabe tudo o que existe no planeta para se ter. Isso é foda, eu me empilhei com esse detalhe aí, mas tudo bem.
Tem diversas espadas e às vezes são bloqueadas de acordo com as missões que você vai fazendo. São bastante caras as armas do jogo. Você até pode pegar a espada dos NPCs e inimigos que você mata, mas você pega, usa e você não sabe os atributos daquela arma. Então é uma coisa meio sem lógica. Seria bom se você pegasse e ela fosse pra esse menu aí, com você tendo a descrição, você saber o dano dela. Você não tem nenhuma dessas informações. Aí tá o menu das vestimentas também. Você pode mudar. Mudar não, né? Você só faz visualizar. Que pra mudar você tem que ir lá na porra do convés do seu navio ou na loja pra você poder mudar de roupa. Isso é bizarro também. Mas se ele mudasse em qualquer lugar também ia ficar estranho. Na parte dos ofícios você pode fazer upgrade no personagem em si. E a maioria das coisas que você faz aí é justamente com aqueles bens de caças que eu falei no início do vídeo. Você pega as coisas que ele pede ali do lado direito e faz o que você quer. Você percebe nessa cena que tem alguns fragmentos de ânions, que são essas formas triangulares aí cheias de luz, que são bem complicadas de se pegar. E acredite, vai ter uns que você vai passar bastante tempo subindo só para você pular e pegar ele depois. O jogo inclusive tem um sistema de caça, que você pode caçar animais que em cada ilha tem um tipo diferente de animal. E ou vender a sua caça ou utilizar para fazer itens e armas. Vocês podem até perceber por essa cena como funciona o sistema de caça. Você tem várias formas de se pegar um animal, mas no caso de uma onça preta, como o gato não sabe brincar, os felinos não sabem brincar, então você tem que pegar de cima ou então dar tiro de longe. Sendo que se você der tiro de pistola, você ainda estraga a carne e a pele dela. Então é mais vantajoso você dar ou de arco e flecha ou com assassinato aéreo, como foi o caso. Um fator que realmente foi aclamado pelos fãs da franquia Assassin's Creed é o tamanho do mapa desse jogo. Os itens amarelos são os lugares que você já completou 100%. Ali embaixo mostra até as coisas que você já pegou. O verde é que você já visitou, porém ficou faltando alguma coisa ou diversas coisas para se pegar. O vermelho geralmente é utilizado para sinalizar as partes mais difíceis do mapa, como é o caso dessas torres de vigia e os navios lendários, que também são representados pelo item vermelho. Você pode aproximar as ilhas e ver o que ela tem, mas isso só fica disponível depois que você vai nela. E esses lugares pretos com interrogação, você não sabe ainda o que há naquele lugar. Pode ser uma ilha, pode ser um lugar para você mergulhar, porque tem mergulho no jogo, tem quests que são embaixo da água e são muito bem feitas, por sinal. Tem esses armazéns que guardam suprimentos, açúcar, vinho, você pode roubar. Aí tá o navio lendário que eu citei, não vá nele porque é barril. Você pode entrar na cabine do capitão e verificar os seus status. Você pode verificar suas frotas marítimas nesse mapa da mesa. Pode trocar suas roupas naquele item à esquerda. E do lado direito você acessa o menu do seu navio, que tem as melhorias para o Gralha, que é o nome do navio do protagonista. Sobre a parte de navegação, a parte que acontece dentro do barco, cara, acho que todo mundo gostou dessa parte, velho, porque a sensação de liberdade de você poder visitar o mar inteiro é incrível, velho. O gráfico do barco é muito bem feito. E você percebe que a tripulação da sua embarcação, eles vão cantando. E essas músicas é você mesmo que colhe nas ilhas. Você percebe que botando pro lado ali, você pode trocar a música que eles cantam. Ali em cima do lado esquerdo tem um life do navio. E em cima do life tem um ícone vermelho que demonstra o seu nível de procurado. Embaixo do life mostra a quantidade de tripulação que você tem. Essas pessoas vão morrendo na batalha e você vai pegando até mais população no meio do mar, pelos lugares que você vai passando. E até os navios que você enfrenta, derrota e pega parte da população para você. Então a parte do barco é muito interessante nesse jogo. Um detalhe é que você pode descer em qualquer lugar do oceano. Você para o navio, desce e vai mergulhar para pegar peixes, para pegar baús de tesouro que ficam no fundo do mar. Rola tempestades, tornados e as guerras são extremamente bem feitas. Nas cidades que você visita, o jogo possui lojas tanto de arma como lojas para atender as necessidades do barco, como munição, a aparência do Gralha e até upgrades para o próprio barco.
Esses upgrades, eles gastam tanto dinheiro como itens que você consegue nas suas viagens ou até roubando de outros navios, como açúcar, vinho, tecido, madeira e ferro. O jeito como o personagem sobe em determinado tipo de construção é muito bem feito. E até então, antes de lançar Assassin's Creed, eu só lembro de uma movimentação bem feita assim na franquia Splinter Cell, que hoje em dia já nem faz mais tanto sucesso. Mas enfim, vocês percebem que o gráfico do jogo é muito bom e a movimentação é bem realista nesse sentido. O foda que ficou faltando mesmo nesse jogo foi mais dificuldades nas batalhas e uma barra de estamina, velho, para quando você ficar empendurado assim nesses lugares que você cair, você não ficar vivo, caindo de um prédio de tipo 5 andares, como acontece no jogo. E também esses pontos de sincronização. Tá perfeito do jeito que tá, tirando esses pulos que você dá em locais que são rasos, que você vê que era pro cara morrer, mas não morre. Às vezes é até num pouquinho de palha, o cara se joga de uma altura incrível e fica vivo. Essas coisas que estragam, mas no geral é um jogo muito bom. Então é isso, galera. Eu espero que esse vídeo tenha sanado todas as dúvidas em relação a esse jogo, que ele inclusive tá até de graça na live. E se for comprar, sai por menos de R$ 50 um novo. Um usado você pode conseguir com um preço melhor do que isso. Acredito até que esse jogo vai vir para PSN de graça em algum momento, se já não tiver ido. Eu espero que vocês comentem, se possível compartilhem e avaliem esse vídeo, pois é o primeiro gameplay que eu faço no canal. E dá trabalho fazer um review desse, viu, galera? Muito obrigado a quem assistiu até agora.